Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da DISC Recuperar. Hoje estou aqui analisando esse notebook Acer, tá? Ele é um Acer Aspire 4553-1, ok? O que acontece? Estou com essa placa desse notebook. Os sintomas dele é ligar sem dar imagem. Tá? Quais foram os primeiros testes que eu fiz? Eu fiz a troca das memórias, né? Continuou. Aí depois eu fiz a troca do processador, continuou. Nisso eu já tinha verificado todas as tensões da placa, todas as tensões estavam presentes, tá? Nas bobinas. E então resolvi regravar a BIOS, tá? Regravei a BIOS por 3 vezes. Ok? Inclusive, na última, fiz até a troca do chip da BIOS. E o problema continuou. Nesse caso, o que a gente tem que fazer? Vamos passar, então, para o setor LVDS, né? Ele não dá vídeo nem no monitor externo e nem na tela dele, tá? Então, o que acontece? Fazendo uma análise aqui, mais aprofundada, usando o esquema elétrico, né, dessa placa, que essa placa aqui é essa aqui, ó. Vamos ver se vai dar foco. Aí, ó. DA0ZQ2MB8E0, revisão E. Beleza? Então, eu fui lá, peguei o esquema elétrico dessa placa, e aqui está o esquema elétrico, tá? Fiz as medições aqui no conector do cabo flat, né? E aí o que aconteceu? Primeiro eu sempre faço as medições das tensões principais, que é a de 3 volts, o LCD-BCC e também do VIN, né? A gente sempre faz essas medições primeiro. Fiz as medições, o VIN tem os 19 volts, ok? O mais 3 também tem os 3 volts, porém o LCD-BCC não tem voltagem. Tá? Na verdade tem uma pequena voltagem 0.42, tá? Ele deveria ter 3 volts. Analisando o LCD-VCC, a gente chega aqui, ó, aonde que ele começa. Ele começa aqui, ó, no U4. Então ele começa aqui no U4. Ele vem 3 volts, entra nos pinos 6 e 4, tá? E sai no pino 1. Ele deveria sair, então, no caso, 3 volts, né? Acontece que aqui nos pinos 6 e 4 eu tenho 3 volts, porém no pino 1 eu não tenho 3 volts. Ah, beleza, Rodrigo. Então vamos fazer um jumper para resolver o problema. Como é que a gente faz? Vamos trocar? O problema está no U4? Não, pessoal. Tem que analisar o esquema. Vocês estão vendo aqui, ó, que tem um sinal. Ele recebe um sinal on-off, liga e desliga, correto? Então no pino 3. Esse sinal, ele não está chegando também, ok? Então, o que acontece? O nome desse sinal é Inter-LVDS Digon, né? Se eu apertar aqui, ó, já digitei ele aqui, ó. Se eu pressionar, olha só para onde que ele me leva. Ele sai aqui, ó, desse carinha, né? Está aqui, ó, Inter-LVDS Digon, que nada mais é que o U22, ok? O U22 é a ponte norte, tá? Então, o que acontece? A ponte norte, ela não está mandando o sinal para poder habilitar o U4. Por isso que não passa os 3 volts para lá. Resumindo, o problema aqui é BGA, tá? BGA na ponte norte. Vou mostrar uma coisa para vocês aqui também, na placa. Olha só, vou abrir aqui o microscópio, o programa do microscópio. Então estamos aqui com os conectores. Esse aqui é o pino 1 e 2 que a gente viu lá no esquema elétrico, que eles estão interligados. E é justamente o que não está tendo atenção. Ele me leva aqui, deixa eu mexer aqui para ficar mais fácil. Ele me leva aqui, ó, para o pino 6, ó, desculpa, para o pino 1. Que é o pino que deveria receber a tensão do pino 6, cadê? Pino 6 mandaria para o pino 1, correto?
porém aqui ele não está recebendo nenhuma tensão. Já que o pino 6 manda os 3 volts para o pino 1, olha só o que acontece se eu fizer isso, se eu forçar ele mandar essa tensão. Ó, aqui eu vou ligar a placa, vou ligar aqui na minha fonte de bancada, tá? Vou pressionar o botão. Ainda está sem o cabo flat, então de toda forma também já não daria vídeo mesmo, né? O cabo flat ele não está ligado, ele está por fora. Mas o que acontece? Ó, vou mostrar para vocês primeiro que no pino 1 dele, 1 e 2, olha a tensão que eu tenho, agora até menor, 0,38. Eu estou conectando no pino 1 e 2, ok? 0,38. Tá bom. Então, o que acontece? Aqui, ó, no pino 1, que deveria estar mandando a tensão, eu tenho a mesma voltagem, 0,38. E no pino 6, que é onde está recebendo a tensão para repassar, né? Está encostado lá, eu tenho 3,74. Agora o último teste, só para vocês verem, é que o problema realmente está no chip gráfico. Na hora que a gente exige dele, né? Na hora que a gente exige que ele funcione, eu vou fechar um curto. Vou mostrar de cá, ó. Eu vou fechar um curto lá nos pinos 6 e pino 1, que é onde deveria estar passando a tensão. Olha só o que acontece. A placa desligou. A placa desligou. Resumindo, na hora que vai exigir do chip, ele não consegue e ele desliga. Eu já estou até mesmo já fechando esse notebook para poder passar esse diagnóstico para o cliente. Infelizmente aqui eu não faço mais BGA, então no caso aqui ele vai ter que procurar uma assistência. Infelizmente na minha cidade não tem ninguém que faça BGA, então se ele tiver interesse, ou ele vai ter que trocar essa placa mãe, ou ele vai ter que fazer a BGA em algum outro lugar, ok? Fica a dica aí, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se você gostou, deixe seu like, se não gostou, pode deixar seu dislike. Mas não se esqueça aí de se inscrever no canal, marcar o sininho, tá bom? Toda vez que sair um novo vídeo, você vai ser notificado. Um grande abraço e até o próximo vídeo.